Cumprimento das damas! Cumprimento dos cavaleiros! Vamos cumprimentar o público, pessoal! Cumprimento geral! Aos seus lugares! Quadrilha, vamos preparar para o galope! Quadrilha, passeio na roça. Damas
damas, coroar os bravos. Quadriga, formar a grande roda. À direita. À esquerda. Quadriga, preparar para o caracol. Desenrolar caracol. Quadriga, caminho da roça. Fechando a roda. Olha a chuva, cavaleiro, proteja a sua dama. Quadriga, olha o Padre Paulo! É mentira! Quadriga, preparar para o garrochê. Abre a roda. Rodou. Não posso mais. Eu tô com uma brincadeira. Olha a Lucrécia, gente. Mas é bom que topa as brincadeiras. Igual
Bailarinas. Quadrilha, preparar para o túnel. Viva São João! Viva! Viva o Porto!
céu, o Senhor está em nós, na extensão.